dessa vez te peguei de jeito. Com a armadilha que amei pra você, fica aqui dentro do meu peito. No meu coração eu vou. Filmando agora. Deixa eu tirar uma foto de vocês agora, Roseli. Oi. Você sente o músculo mexer aí? Nossa, chega a doer. Deve ser gostoso. É bom, né? É você ver que é uma coisa que dá resultado, não é verdade? Nossa, você sente muito. Legal! É que nem assim, você olha, fica tudo. Ó, estou aqui com a Tássia, fisioterapeuta do Instituto VEC, que está aplicando uma sessão de semi-slim na associada aqui do clube, que hoje é free, né, Tássia? Isso. Hoje é free? Free. Até que hora? Free. O dia todo? O dia inteiro. Oh, que coisa boa! Então quem veio para o clube de campo na reabertura da piscina está aproveitando, porque tem aqui o Instituto VEC, dando cortesia, olha só, aplicando. Ela tá fazendo uma sessão de semi-slim nos braços. Isso, pode ser nos braços, pode ser no abdômen. Na coxa, interno de coxa, glúteo, panturrilha. Tudo! Fortalecer tudo. Ficar tudo forte. Forte. Delícia! É. E você, tá esperando aí? Estou ansiosa pra minha hora. Legal. Que bom. Curtam aí! E aqui, olha só, o Oba está oferecendo, aqui na reabertura da piscina, uma mesa linda, maravilhosa, que tem de tudo. Gente, olha cada coisa gostosa. O Oba vai abrir quando que vai abrir o Oba? Dia 13. Dia 13 vai abrir o Oba. E ele já veio aqui. Fala com o André, fala com o André, Bastião. Tudo bem, bom dia. Bom dia, tudo bem? A gente está chegando, mais uma nova unidade aqui, a loja Farm. Tá? A gente convida vocês, todo mundo. O endereço? Avenida... Dão Branco aqui. Avenida Engenheiro Carlos Reinaldo. Aqui do lado. Mendes, número 2082. Em frente ao Clube de Campos. Gente, que coisa boa! Legal! E olha só quem chegou aqui! Olha só quem chegou! Sueli! Olha eu aqui tomando. E as meninas lá, olha lá! Só gente boa hoje aqui! Ah, legal, bacana! Biquíni. Que vocês vieram fazer hoje aqui? Que vocês vieram fazer aqui hoje? Ei, que vocês vieram fazer? Até a barriga de fora. Semislinga! Maravilhosa, trincada! Ah, é! A reabertura da piscina está um sucesso! Olha lá, turminha, aqui, olha só como eu estou bem acompanhada aqui, ó. Só a diretoria. É. Reabertura da piscina, coisa boa, parabéns! Parabéns para todos!